Flipa? Mimimi! É, Flipa. Flipa. Tá sujo, hein? Ali, ó. Aqui, ó. Vai, Flipa. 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 Aqui, ó. A tua aqui, Flipa. Aqui, ó. Flipa, Flipa, menininha. Aqui, assim, ó. Mexer com a sua mão. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom, Flipa. Flipa. Quer mais, né? Quer mais, Flipa?